Olá, meus queridinhos, sejam bem-vindos à nossa primeira videoaula. Bom, pessoal, é o seguinte: nós vamos fazer essa primeira videoaula, vamos fazer uma revisão de conteúdo, daquele conteúdo realmente que nós tivemos em sala de aula, que nós conseguimos ter em sala de aula no primeiro trimestre. Lembro a vocês que parte da nota de vocês desse primeiro trimestre vai ser somado à avaliação que vocês fizeram, tá? Se alguma turma não pôde fazer a avaliação do primeiro trimestre devido à situação do isolamento, a gente vai ver formas metodológicas diferentes para vocês serem avaliados, tá bom? Ou através de prova online, ou através de trabalhos, ou alguma outra forma metodológica que a gente vai conversando durante, no decorrer do processo, tá bom? Bom, a primeira videoaula de vocês vai acontecer aqui na minha casa, tá? Vou mostrar para vocês o espaço. Esse espaço que eu tô aqui é a minha cozinha, então a gente vai fazer um pouquinho de videoaula, tá? Em cada um dos espaços da minha casa, para vocês conhecerem também direitinho, beleza? Aí, ó, deixei tudo arrumadinho, né, cara? Sabe como é que é, né? Parado. Tá? Então esse é o espaço que a gente vai ter a nossa primeira videoaula aí. Beleza? Bom, vamos lá, pessoal. Em relação então ao conteúdo do primeiro trimestre, nós falamos sobre valência física equilíbrio. Nós conversamos sobre essa valência, de como isso interfere nas relações práticas e, fundamentalmente, de como ela interfere na noção de atividade e de exercício físico quando a gente realiza uma prática esportiva ou realiza uma atividade lúdica, recreativa ou demais atividade. Até para vocês entenderem no futuro como melhorar os cuidados com o próprio corpo, sabendo se utilizar dessas práticas fundamentais, né, como o equilíbrio, para valorizar o ganho e desenvolvimento de aptidões físicas e qualidades físicas, tá? Tanto habilidades quanto capacidades físicas. Tudo bem? Bom, equilíbrio então. Nós falamos que o equilíbrio é uma valência física, né? Ou seja, nós nascemos com a capacidade, claro, exceto as pessoas que nascem com alguma alteração no sistema ou no funcionamento, na fisiologia ou na parte anatômica, mas nós nascemos com essa capacidade de equilíbrio. E desenvolvemos as habilidades em relação ao equilíbrio conforme somos submetidos a essas práticas. Mas o que é o equilíbrio em si? Bom, equilíbrio é a capacidade, quando nós temos a capacidade de manter as forças internas e forças externas ao nosso corpo numa relação onde somadas equivalem a zero, gerando o que nós chamamos de centro de gravidade. Então, o equilíbrio, quando nós temos forças ambientais, atmosféricas ou demais forças que são inseridas sobre o nosso corpo, e mesmo as forças internas, da própria contração muscular, dos movimentos do corpo humano, né? Quando essas forças somadas se equivalem a zero, ou seja, chegam a um resultado zero, nós falamos que nós temos equilíbrio. Nós estudamos o equilíbrio em três formas: equilíbrio estático, equilíbrio dinâmico e equilíbrio recuperado. Vocês lembram, né? Então tá. O equilíbrio estático é aquele que nós atingimos numa determinada posição. Então, toda vez que adotamos uma postura específica, né, nós falamos que nós estamos em equilíbrio estático. Então, equilíbrio estático é aquele quando adotamos uma determinada posição. O equilíbrio dinâmico é quando acontece a necessidade de realizarmos um movimento. Manter o corpo em equilíbrio durante o movimento é requisitar as ações do equilíbrio dinâmico. E por último, nós tivemos o equilíbrio recuperado. O equilíbrio recuperado é uma fase transitória entre equilíbrio estático e equilíbrio dinâmico, ou equilíbrio dinâmico e equilíbrio estático. Toda vez que eu estou em movimento e vou para o equilíbrio estático e vou parar, eu preciso recuperar a posição estática. Então eu não paro imediatamente, né? Eu recupero a posição estática. Da mesma forma, quando eu estou em posição estática e vou para um movimento, eu não começo o movimento com a velocidade ou com a explosão que vai acontecer durante toda a trajetória da ação do movimento. Eu vou recuperar a ação dinâmica, né? Então, essa característica entre uma relação entre o estado dinâmico e estado estático, ou estático e dinâmico, nós chamamos de equilíbrio recuperado. Na sequência do conteúdo, nós vimos que para a manutenção da postura do nosso corpo existem alguns sistemas. Então, para manter essa manutenção da posição bípede que nós adotamos com o passar dos anos, né, com a evolução da espécie humana, nós adotamos essa posição física, né, nessa posição de comportamento bípede. Essa posição desenvolveu sistemas para manter o nosso corpo em equilíbrio sobre a posição bípede, sobre a posição ortostática. Esses sistemas, então, que nós já estudamos, são três. São os sistemas sensoriais,
o sistema neuromuscular e o sistema músculo-esquelético. Vamos começar então pelos sistemas sensoriais. Os sistemas sensoriais, como nós vimos, eles se subdividem em três: o sistema visual, que corresponde, né, à identificação dos espaços, dos objetos, das formas através da visão e então adequando pela percepção dessa imagem a nossa posição no espaço; o sistema vestibular, que faz parte de uma área que nós chamamos a região do vestíbulo, né? Essa região possibilita a identificação da posição da nossa cabeça no espaço, e o nosso corpo tende a acompanhar a posição da cabeça do espaço, mantendo o nosso corpo em equilíbrio através da posição da nossa cabeça, tá? E por último, o sistema somatosensorial. O sistema somatosensorial, ele é formado por receptores sensitivos periféricos que nós temos na pele. É eles que dão para nós as sensações de textura, calor, frio, né? O toque, se é áspero, se é liso. É eles também que identificam para nós qual superfície eu estou pisando, qual superfície eu estou tocando, né? A diferença que tem quando eu caminho sobre uma superfície de areia e a diferença que tem quando eu caminho sobre uma superfície de cascalho. É esse sistema que possibilita essa identificação para nós, ok? Esses três sistemas, visual, vestibular e somatosensorial, são chamados de sistemas sensoriais porque fazem parte das sensações. Eles auxiliam o mecanismo da manutenção do equilíbrio do nosso corpo, justamente através da identificação das sensações. O outro sistema que nós temos é o sistema neuromuscular. Bom, o nome já diz, sistema neuromuscular. Corresponde então à integração entre o sistema nervoso e a parte muscular. São os nossos nervos que, através de uma informação que nós processamos lá no sistema nervoso central, lá no nosso encéfalo, que mandam a informação para o músculo, falando assim: ó, se contrai, se relaxa, contrai rápido, relaxa rápido, né? Se contrai devagar, relaxa devagar. Pela relação da comunicação entre contração e relaxamento, ou seja, a comunicação entre os nervos, né, e o nosso músculo, é que o nosso corpo consegue manter uma posição, seja ela estática, seja ela dinâmica, seja ela recuperada, manter o nosso equilíbrio. E por último, então, o último dos sistemas que nós estudamos chama sistema músculo-esquelético. Como se acontecesse numa lógica sequencial, nós temos um nervo que manda uma informação para o músculo, correto? Era o sistema anterior que nós citamos, sistema neuromuscular. E agora nós temos um outro sistema, que é o músculo-esquelético. Ou seja, quando o nervo manda informação para o músculo se contrai ou se relaxa, o músculo vai exercer uma ação sobre a parte óssea, já que nossos músculos estão ligados à parte óssea, né? Todo músculo esquelético, todo músculo estriado esquelético, conteúdo que vocês já viram em ciências, por exemplo, que são os principais músculos do movimento humano, que vão dar para nós a ação humana e, decorrentemente, o exercício físico, estão ligados numa relação entre músculo e osso, ou seja, o músculo se liga a uma parte óssea. Então, quando o músculo se contrai, ele gera uma tensão sobre uma estrutura óssea, gerando o um movimento de um segmento corporal qualquer, ou uma ação específica qualquer, seja ela contrair ou seja ela relaxar. É importante que vocês lembrem que, para a gente manter uma percepção e uma noção adequada de equilíbrio corporal, nós precisamos intercalar as relações entre esses sistemas. Todos os três sistemas, sensorial, neuromuscular e músculo-esquelético, têm que estar funcionando adequadamente para que o equilíbrio corporal aconteça. Diferente daquelas pessoas que a gente observa, né, pessoas que tiveram um problema como um derrame, né, que nós chamamos, que o termo correto é uma AVE, um acidente vascular encefálico. Diferente dessas pessoas que tiveram uma lesão, ou pessoas que tiveram um acidente, que comprometeram parte anatômica, ou parte da fisiologia, ou parte de como funciona o corpo humano, nós temos uma integridade no nosso corpo. Os nossos colegas que, porventura, têm alguma alteração física, provavelmente eles têm uma percepção de equilíbrio diferente do nosso, porque as adaptações que eles precisam fazer são diferentes, devido à anatomia, que é um pouco diferente, devido à fisiologia, que é um pouco diferente. Então, para eles adaptarem tanto nas posições de equilíbrio estático, dinâmico e recuperado, eles têm uma alteração, uma modificação e têm que fazer certas compensações, o que nós chamamos de adaptações.
Às vezes eles não têm tanta velocidade para conseguir organizar o corpo de novo em um equilíbrio dinâmico, ou não conseguem muito bem parar durante a necessidade de um equilíbrio estático. Essas variações acontecem dependendo das características corporais de cada um. Elas também acontecem durante a prática de um exercício físico devido ao fato do treinamento. Quanto mais nós treinarmos o desenvolvimento dessas práticas, melhor elas vão responder durante uma prática física específica. Seja ela um desporto, como nós fazemos o voleibol, o basquetebol, o handebol, né? Seja ela uma prática lúdica, uma brincadeira lúdica, recreativa, tá? Qualquer uma dessas relações estão interligadas a como esses sistemas se comunicam. Tudo bem? Muito bem, na sequência do conteúdo, vocês podem notar que nós continuamos com uma sequência onde vocês vão ver um título lá, após estudarmos esses sistemas, tá? Vocês vão ver um título lá que fala sobre... Deixa eu só achar aqui rapidão para nós. Olha lá. Isso, olha cá. Aí nós temos lá as funções do sistema de controle postural. Bom, o controle da nossa postura numa determinada posição, ou estática, ou dinâmica, ou recuperada, ele depende de três pontos fundamentais, que é a sustentação, ou seja, a capacidade de sustentar as estruturas, a estabilização e o equilíbrio em si. Então, quando nós temos esses sistemas, esses três sistemas interagindo com a relação das superfícies, a biomecânica do corpo adequada, a superfície de contato adequada e a tarefa adequada para aquele organismo, nós conseguimos manter o corpo em equilíbrio. Toda vez que nós tivermos uma alteração biomecânica, uma alteração na marcha, né? uma dificuldade em caminhar porque machucamos a perna, uma dificuldade em se locomover por alguma razão biomecânica, nós vamos ter uma alteração do equilíbrio. Toda vez que a tarefa for mais dificultada, toda vez que o professor, né, estimular uma atividade mais difícil, mais complicado vai ser para manter o equilíbrio. E toda vez que a superfície de contato for alterada, uma superfície, por exemplo, que não é comum para nós, né, caminhar numa cama elástica, não é comum, não faz parte do nosso dia a dia, ou caminhar sobre superfícies muito irregulares, toda vez que a superfície de contato, a superfície e a base de superfície for alterada, nós vamos ter uma percepção de equilíbrio diferente. Uma forma de alterarmos a base, a superfície, é quando nós ficamos numa posição de um pé só. Né? Tentamos, por exemplo, ficar numa posição de um pé só sobre equilíbrio estático, né? Ela já dificulta a nossa posição. Se nós ficamos com os dois pés, ela facilita porque é algo habitual, nós estamos habituados a ficar na posição bípede. Diferente também quando nós vamos para uma posição, por exemplo, quatro apoios. O senso de equilíbrio de uma posição de apoio melhora muito porque a superfície de contato é maior. Nós temos uma posição onde vários pontos do nosso corpo estão em apoio. E por isso que é comum, quando as pessoas tendem a sentir perda do equilíbrio, procurarem um objeto, uma superfície estável para tentar segurar, para tentar organizar e manter o senso de equilíbrio. Beleza, galera? Deem uma olhada direitinho, deem uma revisão no material lá, sei que vocês fizeram a revisão direitinho, os alunos que não fizeram a revisão ainda desse conteúdo que nós já vimos no primeiro trimestre, vocês têm até dia 30 para fazer, tá? 30, eu estabeleci a hora também, vocês têm até as 18 horas do dia 30 para me entregar. Os alunos que me entregaram antes, eu já estou vendo, mandando as mensagens, pedindo para corrigir o que não está sendo corrigido. É essencial que vocês tratem todos esses assuntos que eu citei. A maioria de vocês, ou seja, os alunos do primeiro ano que estão tendo esse conteúdo, já tiveram uma avaliação comigo. Vou avaliar, né? Vou corrigir essa avaliação, vou lançar essa avaliação e também vou acrescentar as notas de participação das aulas que vocês tiveram comigo durante o primeiro trimestre e também dessa nota que vocês vão atingir agora com a revisão. É importante vocês me entregarem o quanto antes. Aqueles que me entregam antes, eu consigo mandar uma mensagenzinha para corrigir. Os alunos que me entregarem apenas no dia 30, eu só vou corrigir sobre aquela condição, ok? Nós não vamos ter um tempo maior para entregar, até porque nós precisamos dar o encaminhamento dessas atividades. Eu já postei para vocês o segundo conteúdo, que é Valência Física Força. É o conteúdo que nós vamos destrinchar, vamos estudar com mais calma. Mais passo a passo, né? Esse nós podemos acelerar um pouquinho, até porque esse conteúdo nós já vimos.
Mas no conteúdo sobre valência física força, nós vamos fazer vídeos um pouco menores e vamos discutir um pouquinho em relação a esse tipo de valência física. Tá bom? Um abraço a todos, se cuidem!